Como é que vai? Gregory Pinto! Tudo bem? Que prazer em vê-lo! O prazer é meu. Eu passei aqui só pra medir o quintal e ver, porque nós queremos colocar um pula-pula no aniversário das crianças. Ah, isso é lindo, Gregory! Entrando numa fria maior ainda com a família. Olha ele aí! Versão brasileira, Delarte Rio. E aí, Randy? Como vai? Gregory Pinto! Tudo legal? Que bom te ver! O prazer é meu. Cara, eu vim dar uma olhadinha no quintal pra ver se vai caber direitinho o pula-pula no aniversário das crianças. Ah, maravilha, Gregory! É. Tire esse negócio daí! Se o senhor não se mexesse tanto, você já teria acabado, tá fazendo. Você já era pra ter acabado. Oi, olha, não sei quanto a você. O que foi, Sr. Androvski? Tudo bem? Esse enfermeiro aí é um bruto. Eu não sou bruto, não. Ele que fica contraindo e eu não consigo insistir. Eu posso dar uma sugestão? Senhor, por que não estica a sua perna esquerda e levanta o joelho direito em direção ao tórax? Ajuda a relaxar o buraquinho. Quer parar de mexer aí? Se o senhor parar de tensionar, eu consigo fazer o meu trabalho. Você cutucando aí, né? Ei, o que foi, Sr. Androvski? Tá tudo bem? Esse enfermeiro aí é bruto pra caramba. Eu não sou bruto, tá machucando. Ele fica tensionando e eu não consigo introduzir. Posso sugerir uma coisa? Senhor, por favor, estique a perna esquerda sobre o joelho direito. Vai ajudar a relaxar um pouquinho mais tudo aqui embaixo. Oi, mãe. Olá, meu querido e precioso príncipe. Como vai? Ótimo. Como vai o seu programa? Ótimo. Preciso incluir seu pai agora, tá bom? Queremos te dizer uma coisa. Oi, mãe. Ah, meu príncipe querido, como você está? Ótimo. Como vai o programa? Ah, está ótimo. Eu vou colocar o seu pai na nossa conversa, tá? Queremos contar uma coisa. Jack, tá tudo bem? Tudo bem, Greg. Eu tive um pequeno infarto, mas consegui me desfibrilar antes de ter um ataque fulminante do coração. Credo! Greg, para de falar e escuta. Uhum. E eu percebi que o próximo a se sentar no trono, Greg, é você. Jack, tá tudo bem? Está tudo ótimo, Greg. Eu sofri um pequeno ataque cardíaco, mas consegui me desfibrilar antes que tivesse uma parada fatal. Meu Deus! Greg, para de falar e escuta. Eu finalmente percebi que o próximo na linha de sucessão, Greg, é você.